Olá, boa noite. Bem-vindos aos Estúdios Globo para o último debate do primeiro turno entre candidatos ao governo do Estado. É uma oportunidade para avaliar as propostas deles antes do voto de domingo. Estão aqui conosco Marcelo Freixo, do PSB, Cláudio Castro, do PL, Paulo Ganimi, do Novo, e Rodrigo Neves, do PDT. Boa noite, candidatos. Nós agradecemos muitíssimo a presença de todos. O posicionamento aqui no estúdio e a ordem das perguntas foram decididos num sorteio com a presença de assessores. Os candidatos vão fazer perguntas entre si ao longo de 4 blocos. No primeiro e no terceiro, o tema é livre. No segundo e no quarto, eu vou sortear os temas aqui nessa urna. Em cada bloco, todos os candidatos têm que ser questionados uma vez. O candidato terá 30 segundos para fazer a pergunta e 1 minuto e meio para a réplica. O candidato que responder terá 4 minutos que poderá dividir como quiser entre a resposta e a tréplica. O candidato que se sentir moralmente ofendido pode pedir direito de resposta. Eu e a produção do debate vamos analisar o pedido e anunciar a decisão assim que possível. Se o pedido for considerado procedente, o candidato ofendido vai ter 1 minuto para se defender. Então vamos começar, lembrando que neste primeiro bloco o tema é livre e o candidato sorteado para abrir essa rodada foi Cláudio Castro. Candidato, por favor, a quem o senhor vai perguntar? Ao candidato Rodrigo Neves. Em primeiro lugar, uma boa noite a todos. Boa noite. Queria agradecer muito à Rede Globo, à Ana Paula e ao...